visualiza a vida dos teus sonhos. Aquele sonho que faz teu coração vibrar. O sonho que está aí dentro de você, como o desejo mais importante da tua vida. Como o desejo mais importante da tua vida. Veja essa imagem. Veja essa imagem. Aproxima ela de você e traga a consciência. A consciência de quantas vezes você fracassou. Quantas vezes você caiu. Quem foram as pessoas que te levantaram? Quem foram as pessoas? As pessoas que falaram, continua. Você tem um talento incrível. E nesse momento, você vai inspirar, contando até 7. E vai expirar, junto comigo, inspira. Segura. Solta. Inspira, contando até 7. Segura, contando até 7. E solta, contando até 7. Agora, inspira. É desse jeito, levando o oxigênio para o cérebro. Segura. De novo, inspira. Segura. Solta, em 7 estágios. Agora sozinho para eu não te atrapalhar. Inspira. Isso. Dos pés à cabeça. Vá soltando o teu corpo. E agora eu quero com que você contraia toda a sua musculatura. Contrai. Contrai os teus braços. Contrai as tuas mãos. Contrai a cabeça. Aperta, contrai, contrai. Contrai a face. Contrai o couro cabeludo. Contrai os braços. Os glúteos. As coxas. As pernas. Cada comando que eu der vai contraindo. Os dedos. Os pés. As mãos. Contração de 21 segundos. 21. 20. Mais. 19. 18. 17. 16. 15. 14. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, solta! Solta! Isso! Solta! Liberando a energia no seu holo chakra, o conjunto de chakras elementares, os chakras estelares, os chakras. O conjunto soltando energia nos 7 chakras elementares, os 15 chakras cósmicos e os chakras terrestres, aterrando você dos elementares aos terrestres e os cósmicos. E assim, toda energia presa no teu sistema, oposta à riqueza, à prosperidade e à abundância, destruindo as tuas crenças, as tuas objeções, os bloqueadores mentais e emocionais opostos à cocriação milionária, liberando todas essas emoções, esses padrões de comportamentos e vibrações densas, saindo do seu corpo. Todas essas emoções se concentram mais ainda, se eu não consigo entrar na técnica. Alguém não está concentrado. É com você que eu estou falando. Eu entro no campo de todos vocês. Vamos de novo. Vamos de novo. A técnica vai demorar mais. É com você que eu estou falando. Se concentra. Inspira. Segura. Solta. Inspira. Segura. Solta. Última vez. Inspira contando até 7 com muita força. Segura contando até 7 e solta. Cessou os comentários. Eu preciso a energia e a conexão de todos. Esta é uma das técnicas mais poderosas do treinamento. A bola de cristal multidimensional 10D. Para ativar a solução imediata, tudo que você precisa. Eu não estou conseguindo entrar na técnica, porque alguém no campo não está sintonizado.
Então, ao menos ajuda os colegas. Fecha o olho, mesmo que você não queira ser guiado por mim. Inspira. Segura. E solta. Inspira. Segura e solta. Contraindo. Contração. Contrai a musculatura. Contrai os músculos da face. Contrai as mãos. Contrai o corpo. Os braços. Os glúteos. Aperta o glúteo. O bumbum. A coxa. E vai se contraindo. As pernas. Os dedos. As mãos. Os pés. A cabeça. E segura. Segura. Uma contração até 21. 21. 20. 19. 18. 17. Tremendo. 16. 15. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Solta. Mexe os braços, cabeça, solta. Solta a musculatura. Sinta teu corpo completamente relaxado. Eu sou o poder. Eu sou o co-criador milionário. Esse exercício faz o desbloqueio de todos os chakras. Mais de 30 chakras. Sendo 7 elementares que certamente você conhece, 15 cósmicos. Oito deles terrestres. Aterramento entre terra, você, corpo e universo. E agora? Agora você começa a liberar toda a energia densa. A energia das tuas crenças, a energia dos bloqueadores, a energia de tudo aquilo que ainda está oposto à riqueza. Toda essa energia, ela é liberada e enviada para uma bola de luz lilás. Coloquem luz lilás aqui. Uma bola de luz lilás, violeta. Imagine uma bola de cristal e todas essas vibrações densas. Vibrações saindo do teu corpo, que saíram do teu corpo. Elas entram nessa bolha, essa bola de cristal lilás. Essa bola carrega tudo, tudo, tudo. A informação necessária para transmutar, a transmutação mental, onde você começa a se tornar o alquimista da tua vida. A bolha, a bola de cristal na luz violeta, ela carrega o que é necessário. E a bola, junto com você, sobe em direção à terceira, em direção à quarta dimensão, saindo do plano denso, o plano da matéria. E você começa a subir, subir em direção às nuvens, ao plano mais sutil, elevando, elevando, elevando a tua consciência, eliminando crenças genéticas, crenças hereditárias, crença de que na barriga da mãe, na infância, crenças falsas, percepções, crenças contrárias à riqueza. Nessas dimensões, quinta, sexta, sétima, oitava dimensão, a dimensão das cordas, as cordas gravitacionais do universo, abrem um espaço para outros horizontes cósmicos mais sutis. A bola mágica ultrapassa as barreiras das cordas, do tempo e do espaço. E você chega à décima dimensão, integrando todos os fatores como tempo, altura, largura, comprimento e todas as dimensões entrelaçadas com um fio invisível de energia, além do espaço e do tempo. Essa dimensão é capaz de transmutar em pura luz todos os teus medos, sentimentos de incapacidade, crenças hereditárias, crenças genéticas, crenças limitantes. Nesse campo, nesse momento, toda a frustração,
Todo chumbo, todo lixo é transformado em medo. Todo medo é transformado em ouro. A frustração, o medo, o bloqueio mental, a crença limitante, neuroassociações de fé negativa, contrária à prosperidade, são diluídas, transmutadas em ouro dentro da bolha violeta, se transformando em uma única frequência de luz. A cocriação da riqueza, a solução mágica para acionar definitivamente a mentalidade de riqueza, a frequência da riqueza é ativada no teu campo nesse momento. A frequência se transforma, a frequência da prosperidade, transmutando todo o teu lixo, as tuas crenças, transmutado em frequência da prosperidade, se transforma em uma águia dourada, uma águia representando a partir desse momento o sucesso, a riqueza, a fortuna, e ultrapassa todas as dimensões. A águia é representada pelo arquétipo da fortuna, o diamante, pelo arquétipo do co-criador milionário. E você vê um gigante diamante nessa dimensão, ocupando todo o universo, brilhando para você. E você passa nesse momento a ver, através desse diamante, o teu eu do futuro. A imagem do eu do futuro que representa aquilo que você deseja. Dentro, como se o diamante fosse um painel holográfico. Eu vou contar até três. Você vai entrar dentro desse diamante, representado pelo teu eu do futuro. O teu eu do futuro é a imagem de você rico, próspero, feliz, bem-sucedido. O diamante contém a solução milionária ideal, o campo das infinitas possibilidades, daquilo que você precisa a partir de agora. Posição de guerreiro. Ergue a cabeça. Fisiologia. Postura fisiológica. Peito estufado. Preparando para saltar. Preparando para saltar em direção ao teu eu do futuro. 2. Quem é o teu eu do futuro? Traga consciência do que ele faz, quanto ele ganha, como ele se veste, como as pessoas veem ele, qual é o título? Qual é o título? Se você estiver escrevendo uma frase para uma postagem, qual é a frase que significa, que dá significado ao teu eu do futuro? O que ele faz? Qual é o teu porquê? Qual é a tua meta? Qual é o teu objetivo? E nesse momento você se torna o alquimista que transforma chumbo em ouro, o alquimista de si mesmo, que tem a ferramenta, que tem a técnica e sabe mudar a sua vibração. Viver como se fosse realidade. Preparando novamente. 1. Qual é o teu eu do futuro? Qual é o teu eu do futuro? O que ele faz? Olha para ele. Como se você estivesse assistindo um filme. 2. Qual é o título do eu do futuro? O que, ele é? Qual é o título? Ele é o melhor treinamento do mundo? Melhor treinador? Ele é um best-seller, ele é reconhecido, ele é um sucesso. Qual é? O que ele conquistou? Qual é o eu sou dele? De novo. O que ele é? Clareza. Talvez, eu não esteja conseguindo entrar na técnica, porque você já é isso. Não é isso. Não é esse o teu sonho. Não é esse o teu sonho. Você já é isso. É o teu próximo nível. Imagina que tudo isso já é real. Tudo isso já é real. Você já é isso. Isso já é real. Não é isso. Qual é o próximo nível?
Qual é o próximo estágio? Se isso tudo fosse realidade. Se isso tudo fosse realidade, isso já é a tua vida, isso já é você. Qual é o próximo nível? Yes! É isso. É isso. É isso que eu queria encontrar. Isso é você de verdade. Você já é isso. Vamos para o próximo nível. O teu eu do futuro está te esperando. Quem ele é? O que ele representa para o mundo? Preparando para saltar. Preparando para duplamente saltar. 2. Posição de guerreiro. Silencia para ter certeza. Você já é o que você estava imaginando. Você já é. Esse é o teu próximo nível. O que tem além disso? O que tem além? Qual é o próximo sonho? É o próximo nível. Isso. 1. Quem você é? Qual é o sonho? Qual é o teu porquê? 2. Visualiza como se fosse realidade agora. Visualiza como se fosse realidade agora. Isso. 1. De novo, expectativa. Coloca um pé na frente. Nem que seja mentalmente. 2. O que as pessoas falam de você? Qual o tom de voz que você tem com o mundo? Qual é a tua fisiologia? 2. Qual é a tua fisiologia? Mas, como que você fala com você? Qual é o teu eu sou? Eu sou o poder. Eu sou o co-criador milionário. É isso. Isso. E quando eu contar 3. E quando eu contar 3, você vai dar um passo para frente. Você vai dar um passo para frente. Traga clareza de quem você é. Quando eu contar 3, você vai entrar no teu próximo nível. Traga clareza. Remodela a imagem. Clareza. Quem você é. O que você representa para o mundo. 1. Última vez. Qual a imagem do futuro? Qual a imagem transmutada? A imagem que te torna o alquimista da tua vida. 2. Preparando. Posição de guerreiro. Posição de guerreiro. Coloca um pé na frente. Posição de vencedor. Sentindo as suas células, o corpo arrepiando, a temperatura subindo. Um arrepio no topo da cabeça. Isso. Qual é a frase que representa o teu eu do futuro? 3. Entra no teu corpo. E vista. Vista a imagem do teu sonho. Vista a imagem do teu sonho e entra em ponto zero. Ponto zero. Sentindo a sensação de estar dentro do teu eu do futuro. Ponto zero. Todas as células começam a imantar, a se misturar as tuas com o teu eu do futuro. E você começa a se erguer novamente. A cabeça, a postura, o semblante. Enquanto as tuas células se acoplam, enquanto o teu corpo transmuta, ele se junta, ele se mistura com o teu eu do futuro. Sentindo em cada célula que você não está mais sozinho. E eu vou contar até 3. E você vai aumentar o teu tamanho dentro dessa imagem. 1. Sentindo o que você está sentindo. Ouvindo o que você está ouvindo. Vendo o que você está vendo. 2. O que você é a partir de agora. Cria um filme em movimento. Isso. Um filme em movimento. Como é experienciar o teu sonho? Viver como sendo realidade, o teu próximo nível. E quando eu contar 3, você vai dar um passo para frente. 1, 2, 3. Um passo para frente. Isso, sinta. Aumenta o tamanho. Aumenta o tamanho. Sentindo tudo isso dentro de você. Como as pessoas te veem. Como você fala. Isso. Cria um porta-retrato, uma imagem do teu sonho na tua frente. Uma imagem na tua frente. A imagem do
teu próximo nível. Aproxima de você. Aproxima. Dá um título. Um título, como se você estivesse postando essa foto. É a foto da postagem nas redes sociais. Qual é o título da postagem? E o que você vai escrever? O que você vai escrever nos comentários, na tua legenda? Isso. E eu vou contar até três. E você vai, nesse momento, empurrar essa imagem para dentro de você. Um, dois, três. Empurra. Empurra e coloca dentro de você. Sentindo o teu sonho dentro de você. Sentindo todas as células vibrando. Se coloque em posição e diga: eu estou no comando da minha vida a partir de agora. Eu sou o co-criador milionário. Eu sou co-criador milionário. Eu sou o co-criador milionário. Preparando. Eu sou o co-criador milionário. Eu sou o co-criador milionário. Mais uma vez. Eu sou o co-criador milionário. Eu sou o co-criador milionário. Agora! Yes! Yes! Ai, preciso gritar, gente. Yes! Que incrível!